Atenção, é agora o doutor Silvio Rabelo. Doutor Silvio Rabelo comigo aqui. Boa tarde, doutor Silvio Rabelo. É escasso, foi preso o homem. Doutor Silvio, desculpe ter esperado, eu já disse o senhor. Quando demorar, peça a prisão da produção que demora botar o senhor no ar. O senhor está autorizado por mim, doutor Silvio. Na hora que demorar, pedir a prisão da produção. Daiana, Cacau, aí bota um no presídio feminino, Cacau no presídio masculino. E o resto só distribui nas delegacias, viu? Porque demora, o doutor Silvio tem o que fazer, ele tá em operação. Ele trabalha muito aí, ó. Ele prendeu o homem que liderava o tráfico de drogas aí, planejava homicídios na região de Mamanguape. Diz que o cara era perigoso. O senhor prendeu o cara, tá com medo não, doutor? O senhor é arrochado demais com sua equipe. Diz que o cara é perigoso demais, né? Boa tarde, Samuca. Boa tarde a todos. Nós estamos prendendo aqui as forças de segurança, Polícia Civil, Polícia Militar, Bombeiros, o grupo dos indivíduos que estavam utilizando HTs, atrapalhando o trabalho da polícia. HTs são os rádios de comunicação. E o pessoal que nós acabamos de prender, eles, além de estarem atrapalhando o trabalho da polícia, planejaram e executaram um homicídio há 2 dias atrás aqui em Mamanguape, onde eles ficavam modulando e monitorando a vítima e, ao mesmo tempo, mandava as outras pessoas executarem essa vítima. Essa vítima foi barbaramente executada. A motivação é a briga de facção, onde eles estavam se iniciando aqui na nossa cidade, mas já prendemos esse grupo, ou seja, esse grupo já está anulado suas ações. Estamos encaminhando esse grupo para os presídios da capital e daqui da região, além de estarmos juntos aqui garantindo a tranquilidade e a segurança em toda a nossa região, região essa que faz divisa com o Rio Grande do Norte. Mas já adianto que não houve nenhum evento relacionado ao Rio Grande do Norte. São as prisões normais de planejamento que a Polícia Civil e que a Polícia Militar vem fazendo aqui na área. Então, o grupo queria crescer aqui na região, mas já anulamos as forças dele e fizemos a apreensão, inclusive, de arma de fogo e do próprio equipamento, o HT, que eles estavam utilizando para monitorar a vítima e para passar o comando para quem estava do outro lado executar. Doutor Silvio, uma última pergunta, porque eu sei dos seus afazeres, a sua correria aí é grande. Esse cara e esse grupo é daí mesmo da região? Há muito tempo moram aí, é daí mesmo, doutor? São paraibanos e são pessoas do Rio Grande do Norte. Como está havendo um problema do Rio Grande do Norte, alguns indivíduos de lá do estado vizinho não estão saindo aqui da Paraíba e permanecem aqui. E diante das nossas investigações, eles vêm sendo presos. Tanto é que nessa semana nós prendemos, cumprimos 2 mandados de prisões de indivíduos do estado vizinho, mas que também estavam praticando crimes aqui no estado da Paraíba, fazendo com que a nossa parte aqui esteja tranquila e sob controle. Muito obrigado, doutor Silvio Rabelo. Parabéns pelo trabalho para o senhor, para toda a equipe. Muito obrigado. Desde já te agradeço pela confiança que tu tem no nosso trabalho, doutor Silvio. Um abraço, Samuca, a você, aos ouvintes e aos seus assessores. Um abraço, doutor Silvio. Tá aí. Meu irmão, atenção.